bem? Minha filha machucou o braço. Eu tô muito preocupado. Não, não, não se preocupe. Você pode ver o braço dela, por favor? Pode trazer ela aqui, tá? Tá bom, doutora, eu já tô indo. Doutora, ela caiu de bicicleta e machucou o braço. Eu vou te examinar, tá bom? Eu vou ver sua temperatura, tá? Você não está com febre, agora eu vou ver seu braço. Tá bom, doutora. Você quebrou o braço. Ah! Agora você tem que usar esse gesso pra você se recuperar. Agora eu só vou dar uma receita aqui pra dar um remédio pra vocês, tá? Cadê o remédio? Aqui. Pronto. A consulta é R$500. Vai pagar débito ou crédito? Ah, é no débito, doutora. Calma aí que eu vou pegar meu cartão. Obrigado, doutora. Até a próxima consulta. Obrigado, doutora. Tchau. Tchau. Bia, vem aqui que eu vou te mostrar uma coisa. Isso aqui são os equipamentos de segurança para você andar de bicicleta. É muito importante usar isso quando for andar de bicicleta. Pode deixar, papai. Quando eu me recuperar, eu vou usar. Tá bom.